Faz que passa nem parece quanto vai andar. Com meus irmãos, o guitarra vier. Isso é batalhado calo, vamos deixar elegante o que vocês querem ver. Sangue! Isso é batalhado calo, mas com é sangue o que vocês querem ver. E cê tá ligado, com meu chão não tem ingresso. Eu faço pros raros, ser humano que aqui você tá prático. Mas cê tá ligado, aqui vai ser bem fácil. E quando eu tô rimando, se liga, eu não intimido. E cê sabe que também não vai ter parceiro de amigo. Porque aqui cê tá em perigo, sai da zona de conflito. E tá pra zona de conflito, e como falei, fala com os inimigos. E se vier na reta, sabe que eu te atiro. E cê tá ligado que pra mim você vai causar nenhuma tragédia. Porque eu te mato. Pode fazer comédia, porque não vai dar. Porque sou jogador acima da média. Jogando na varna, eu jogo na sua área. E cê sabe melhor que esse cara toma bala. Você vai falar, fala, fala, mas eu vou metralha, tralha, sério, mano, que eu sou mais um jovem tralha. E quando eu tô rimando, recomendo cê sair dessa batalha. Bitch! Ataque do Roboy. Ataque forte do Roboy. Levanta a mão. Pega ele, mano. A base pode ser quebrada, frango não. E agora eu vou fazer a manutenção. E no meu ataque eu sei sua reação. Eu vender lenço, pois não passa de um chorão. Quer que eu entre na zona de conflito? Eu não acredito que você virou refém. Eu já vivi essa realidade, eu admito. Hoje eu tô indo mais homem, eu quero guerra com ninguém. Choram, uso a estrofe, só pra mostrar que ele é snob. Fez a recomendação, então tenta amanhã. Recomendação foi muito mais chata que os anúncios do Instagram. Ele disse que ia me atacar, cê fala, fala. E eu fico esperando você me atacar. Mas aí eu entendi, e agora eu entendi. Eu refleti, realmente, você nunca conseguirá intimidar. Porque seu meu no olho nem no teu. Mas e aí eu pergunto o que aconteceu. Eu não tô pra preparar seu nível com o meu. Mas eu tô tão seguro de mim e parece que tu se perdeu. Tu se perdeu, e é um esculacho. Mas mano, eu te mato e eu assino embaixo. Na verdade, eu rimo até durante todas as madrugas. Que espaço a visão, cê se vence, só se aluga. É, resposta do Lauro. Vamos lá, vamos ser justos e sinceros, família. Daquele night, hein? Começou aqui, vamos aqui. Ali tá, melhor. Vamos aumentar o nível, certo? Se inscreve no canal, pô. Vem! Minha voz, isso é uma parada, agora é pelo que nós. Na verdade eu não sou nem um MV Bill. Tira o teu desde, faz um implante que tu vai ser um MV Cruz. Sabe, essa é minha estrutura. Porque eu vou acabar contigo, cê vai lá e compra uma dentadura. Você tinha os irmãos, mas teu rap você entrega. Depois de hoje não sou irmão, eles são colega. Colega, não colega, não tô na sua classe. Na boa, eu acho que você só tem seu posse. Mas na verdade o primeiro teve deficiência. Eu não fiz o gol porque ele foi falho na assistência. E aí é o que aconteceu na moral. Celular na assistência porque esse aqui tá sem sinal. Sou maestro da orquestra, cê viu como eu tô fluente. Isso é um ataque decente, veja como é diferente. É muito diferente quando alguém vem e assume. E a galera vem junto e até aumenta o volume. Você é fraco, fraco, louca, como de costume. Será que melhor é se colocar no autotune? Não sei, talvez melhor eu falo com o DJ. Olha que eu tô tipo NBA, NBA. Ei mano, não vou pagar de louco. Pode tentar fazer os pontos com o teu pão de tomar soco. E toma soco na calada, enterrada na sua cara. E eu tô igual uma chuva perene. Sou uma preta do ano, eu não sei. Diferente de você, acho que eu vou colar no All Star Game. Vem, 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 vem. Essa é a história do anão que a gente chamava. Não deixava.
história de um anão que me chamava. Mano, deixava, educação, só que eu te amasso nesse rapper. Tentou me imitar, pode virar meu intérprete. Cê sabe, cuzão, que esse cara incomoda. Joga o seu pule, você faz minhas dobras. Falou de dentadura, eu quero que essa rima agora foi vovó. E aí, vovô, você perdeu, tô a punchline. Tenta procurar a dentadura da vovó. Tenta mais a rima, vamos para cima. Sério que meu resto se contamina. Hoje você não vai ganhar, só vai ganhar se mudar para a Londrina. Acho que você ficou atacado. Na batalha do galho é só um que ganha e o outro apanha, certo, mano?